da cidade. O programa mais assustador. Toda vez eu assusto o povo, rapaz. Com esses tapinhas assim. Bom, eu tô aqui com os meninos da oficina de improvisadores. Estamos falando sobre improviso, sobre criatividade, sobre espetáculo improviso, sobre quando começou. Quando começou a oficina, Rodolfo? Começou dia 23 de abril, uhum. Aí foi até 22 de julho. Que foi a apresentação. O primeiro improviso? O primeiro improviso. Aí depois começou agora em agosto, 23 de agosto. E encerra agora em 25 de novembro. Então 3 meses de oficina sempre. Sempre. E a próxima é? Vai ter agora em dezembro, dia 8, 9, 10 e 11 de dezembro, 4 meses, um intensivo. 4 meses. Ou 4 dias. Intensivo de 4 meses. Tá falando em meses, né? 4 dias, um intensivo e em janeiro vai ter também de novo. Em janeiro vai ter o primeiro módulo de novo. O primeiro módulo de novo e o segundo também. E o segundo, para quem está terminando esse, tem o segundo módulo. É dividido em quantos módulos? São 4 módulos. Esse primeiro é o despertar criativo. O segundo tem a contação de histórias, que é para a galera aprender a controlar, aprender a especificar mais em criar histórias e tal. Aí tem o terceiro que... Tem a parte do long form também, né, que a gente uhum. quer passar. Explica aí pra galera o que é o long form. Short. O short form, que é esse tipo de espetáculo que a gente faz, que é com cenas curtas. E tem o long form, que é um espetáculo todo improvisado. Uma hora e meia, às vezes, de espetáculo todo improvisado. Não são joguinhos de improviso. São um jogo só, todo improvisado. A gente pega informações com a plateia e faz o espetáculo todo. E esses 4 dias aí, pra galera que tá interessada em fazer esse workshop de 4 dias, como é que faz pra se inscrever? É só www.oficinadeimprovisadores.com, facebook.com/oficinadeimprovisadores, instagram@oficinadeimprovisadores. Isso aí. Muito aí. Bem, já estão decorados, já. Muito bem. Não, foi de improviso, meu filho. A gente tá sorteando aqui, só para lembrar, daqui a 13 minutos a gente vai sortear ingressos para o Improriso, espetáculo de improviso da Oficina de Improvisadores. Estamos sorteando para a sessão das 19 horas. São 2 sessões, 2 turmas diferentes. A sessão das 19 horas é a de Kiko, né? Mickey também vai participar. Mas a turma de Mickey mesmo é a das 21 horas, que ele vai participar também, e a gente vai sortear na semana da apresentação para reforçar aí o Improriso. Se você quiser ganhar os ingressos, você vai no facebook.com/revistadacidadearacaju e é só comentar "eu quero". E a gente vai sortear aqui. Nossa. No final, só isso, vale lembrar, cara. Só isso. Tanta coisa. Se você quiser saber mais de improviso e criatividade, é entrar no site www.oficinadeimprovisadores.com ou no Facebook, oficinadeimprovisadores.com, ou no Instagram, oficinadeimprovisadores. É tudo fácil, rapaz. Eu também aprendi agora. Falando de improviso. E como é que nasceu o improviso? Como é que surgiu esse negócio de improvisar? Porque... tá falando de um negócio que não é comum, né? Que não tem muito grupo em Sergipe, não tem muito grupo, né? Não tem. Começou lá nos States. Nos States. Com John. Eu quase esqueci o nome do Keith cara. Johnston. Keith Johnston. Ele começou a fazer treinos com os alunos e tal, no teatro ele fazia... Tinha umas frases que eles falavam que era tipo, não seja esperto, faça o que vem na cabeça, tal, essas coisas, no teatro. Só que depois ele decidiu juntar uma galera e começaram a fazer... Foi quando surgiu o programa Whose Lines. Whose Lines is it anyway? É porque eu não sou bom dos inglês, mas Whose Lines is it anyway? Você que é bom dos inglês. Whose Lines is it anyway? É isso aí, esse programa. Esse programa fez o Whose Life também, que era pro teatro e tal. Aí começou a fazer, uma das alunas dele foi Viola Spolin, que fez um livro depois falando sobre improvisação para teatro, só que cheio de regrinhas e tal. E aqui no Brasil teve Márcio Balas, ele que botou o improviso aqui no Brasil, só que era um improviso mais colaborativo e tal, não como muita gente faz, que é disputas mesmo, né? Uhum. Bota cada um de um lado e eles disputam para ver quem improvisa melhor. Aqui é uma coisa mais colaborativa, tem os barbistas, tem os zenas improvisados, tem os imprevisíveis.
Foi? Foi, foi. Foi, foi. Foi, foi. Foi, foi. Quem é que fazia? Quem é que fazia? Bruno, quem é que fazia? Calvernexon. Que é o filho de Calvernexon. É, os Imprevisíveis foi o quinto grupo do Brasil a fazer improviso, né? Por isso que veio essa ideia de fazer improvisação e abrir oficina de improvisadores. Que fomos o quinto grupo de improviso, o primeiro do Nordeste. Isso. Foi pro Canadá, rapaz, ainda. Foi pro Canadá. Foi dirigido por Marcelo Balas. Pô, é nada. Marcelo cantor. Saudade dele. Que eu tô com saudade. Marcelo Bala, o cantor, foi aluno da oficina de improvisadores. É porque eu pensei em falar nele, que eu lembrei que falando da questão da desenvoltura, que ele começou a fazer o curso justamente pra isso. É. Pra ter mais desenvoltura nas entrevistas e falar no palco, isso aqui lá. Sim, aí ele foi e conseguiu. Ele entrou e quando terminou foi uma diferença absurda. E foi legal. Eu tava lá assistindo o show dele no Forró Caju. E ele entrou, ele já era cantor já há algum tempo e tal, mas ele queria mudar assim, a carreira dele e tal, e dar entrevistas melhor. E ele me agradeceu no palco, cara. Eu fiquei muito emocionado. Chega a descer uma lagrimazinha. Eu chorei, mas foi de comer pimenta. Ele foi um dos orgulhozinhos da primeira turma. Foi uma grata surpresa. É. Na segunda, Iana. É Iana, daqui a pouco ela vem. É Iana, é o orgulhozinho. Ela tá chorando já. Tá chorando, emoção. Então, mas nessa segunda, tem um negócio engraçado que eu percebi em mim, que foi na questão do... De me entregar mais, de me entregar. Não, por exemplo, nas cenas, vou dar um exemplo aqui, nas cenas. Na primeira turma, eu me concentrava mais, porque cenas, para quem não sabe, é um joguinho que lê sugestões da plateia, você faz uma cenazinha rápida da primeira coisa que vem na sua cabeça. Só que eu não fazia isso. Eu ficava selecionando meus pensamentos. Pô. Eu pensava, tipo, vai ser engraçado, então vou fazer, não vou fazer. Aí eu ficava nessa, eu só ia quando eu tinha, não, isso vai ser engraçado, então eu vou fazer. E agora não, agora eu vou, agora eu digo sim. E isso é muito da questão da criatividade, que eu tinha esse bloqueio, e bloqueia a criatividade. Porque, tipo, eu criava um negócio e eu mesmo me bloqueava, tipo, ah, eu criei, mas não vai ser bom, então eu não vou fazer. E agora não, agora eu vou e me jogo, que seja bom, que seja engraçado, que não seja, eu vou. Que é muito importante isso aí. Exatamente. Tem duas perguntinhas aqui. Olha só. Uma de Giovanni, se quer saber se Kiko tá solteiro. Ai, meu Deus. Sucesso aqui. Gustavo tá perguntando. Gustavo, grande abraço, Gustavo. Abraço, Gustavo. Abraço, Gustavo. Abraço, Gustavo. Ele também faz parte da oficina. Ele gostaria de saber como podemos aplicar o improviso no dia a dia do mercado de trabalho como diferencial. Como é que você pode aplicar o improviso? Responda isso. Como, Rodolfo? Como diferenciar no mercado de trabalho? O improviso, quanto mais os jogos de improviso que a gente faz, acelera o pensamento, sabe? E é para resolver qualquer tipo de problema. O trabalho, ele dá para resolver qualquer coisa, pô. Qualquer coisa. Uma das apostilas da oficina de improvisadores é exatamente o que... O que funciona, como é o funcionamento na cabeça, no cérebro, dos jogos. É uma pesquisa científica sobre os jogos, como os jogos funcionam para a sua criatividade, o que ativa na sua mente. Tem uma fala até que acho que foi Bill Gates que falou que ele gostava que os funcionários, não é para ser preguiçoso, tá, gente? Vou dizer o porquê. Que os funcionários preguiçosos eram os melhores porque eles eram mais eficazes, porque eles buscavam formas mais criativas de terminar logo o serviço. Só que, óbvio, vou terminar logo aqui fazendo de qualquer jeito, formas criativas para fazer com eficácia aquele serviço e terminar lá para poder ficar de boas na preguiça. Legal. Então vamos só dar pela última vez, fazer um joguinho rápido para demonstrar para a galera ficar curiosa e assistir o Improviso no dia 25 de novembro. Que jogo a gente vai fazer? Vamos fazer o Troca. Beleza. Explica rapidinho. O Troca é o seguinte. Como é que é o Troca? O Troca vai surgir, a plateia sugere uma cena e quando eu falar a palavra Troca, eles vão ter que trocar alguma coisa que falaram ou fizeram. Quando eu falar também a palavra mais, eles vão ter que aumentar o que falaram, não em quantidade, mas em qualidade. Intensidade. E quando eu falar menos, eles vão diminuir. Um lugar. Isso aí, vocês da plateia. Ligeiro, porque a gente precisa terminar o jogo. Um hospício. Jogo do Troca. Valendo. É que eu sou enfermeira aqui, tá na hora de descanso, cara. O que é que você quer aqui? Eu acho que tá na hora do meu remédio. Troca.
Eu acho que tá na hora dos meus curativos. Troca. Eu acho que tá na hora de você entrar na sala pra fazer aquele tratamento. Ah, mas eu não sou qualificado pra fazer isso. Troca. É, então vamos, que eu sou muito mais que qualificado. Troca. É que eu sou dono da clínica, mas eu não me preocupo com essas coisas. Eu só tô aqui supervisionando pra ver como é que os enfermeiros estão tratando bem, se tá dando remedinho certinho. E você... E infelizmente eu não posso te ajudar, não. Procura troca, ali. Troca desde o início. Pra que serve você? E aí? É que eu sou dono aqui, eu só venho aqui pra ver a pintura, como é que tá. A estrutura, se tá bem conservada, se estão passando a argamassa direitinho. Troca, não. Então, eu também sou louco. Eu sei o que é que eu tô fazendo aqui. Muito bem. Bom, então, mais disso, mais desses jogos curtos de improvisação, vocês vão encontrar no Improriso, dia 25 de novembro. Estamos sorteando aqui, deixa eu já mandar o nome da pessoa. O primeiro nome que aparecer aqui vai ser ele mesmo. Deixa eu ver aqui, das pessoas que mandaram... Gustavo? Não. Carla Winchester. Carla Winchester, a vencedora. Olha, ganhou dois ingressos da Oficina de Improvisadores. Você pode entrar em contato com a Oficina de Improvisadores, que a gente vai entregar esses ingressos para vocês. facebook.com/oficina-de-improvisadores. É só falar, meu ingresso, ganhei! Então você ganhou dois ingressos, já pode levar uma pessoa, um namorado, alguém, sei lá, quem você quiser. Já leva, né? Bom, é, só pra reforçar, tem oficina nova em dezembro. Quais dias? 8, 9, 10 e 11 de dezembro. Quatro meses. Workshop intensivo de improvisação e criatividade. Isso mesmo. Muito bem. Bem intensivo. Muito legal. Vai ser divertido. Eu tô confiante. Tá na esperança. Que esperança. Então entre em contato com a oficina de improvisadores pra saber mais sobre esse workshop e sobre o Improriso. Agora a gente vai terminar. Muito obrigado, meus queridos. Ana, venha pra cá fazer Muito bem. Dê um tchauzinho. Tá tudo muito bem. Deixa eu só fazer minha frase filosófica da semana. Porque sem isso o programa não acaba. Se atirarem uma pedra em você, faça um degrau. Depois, suba e atire a pedra, porque vai ser muito mais certeiro. Muito boa tarde. Obrigado.